Olá, tudo bem? Eu sou o professor Diego Amorim, professor de Língua Portuguesa e Redações, aqui do Estúdio Aulas. E você tá bem? Vamos lá para nossa, antes uma hora à tarde do que nunca. Esse nome ficou show de bola, né? Gostei. Parabéns aos idealizadores. Olha, vou começar a aula hoje parabenizando a equipe inteira aqui do Estúdio Aulas, desde o carinha que fica ali, gente boa, acabou de chegar do almoço, Zureta, até a Nayara, todo mundo que trabalha aqui tá de parabéns, porque é uma equipe show de bola. Gosto demais de vir aqui. E parabenizar também aos professores, por professores bons que vocês pegaram aí, ó. Léo Matos, Gustavo Salles, o homem do sushi. Ó, sushizão, desce o maluco, tava aí também. E para você ter uma ideia, hoje vai ser comigo, eu sou o cara mais normal deles, sou eu. E amanhã vocês vão ter aula de, com o Francion de Direito Constitucional. Amanhã ainda tem aula, hein? Não perca não, você que fez dessa semana a sua sala de aula aqui no nosso Estúdio Aulas. Olha só. Deixa eu falar uma coisa para você, bem bacana, bem bonitinha. Você tem uma oportunidade única de conhecer um produto novo que o Estúdio Aulas estava lançando. Você vai entrar lá no site do Estúdio vai procurar aluno VIP. Cara, essa ideia foi genial! Uma ideia em que você acessa todos os vídeos do nosso banco de dados que a gente tem para assistir todas as aulas que você quiser. Sabe aquele negócio de você contratar para você, ah, eu queria fazer um negócio aí para ver se tem câmara dos deputados que tá para surgir aí. Ah, mas eu também queria estudar para, sei lá, CFO. Ah, eu queria estudar para um TRF qualquer que é outra banca. Eu não queria comprar os três produtos de uma vez. Bacana. Você se torna um aluno VIP e tem acesso a todos os cursos que você quiser, você monta a sua grade, você monta sua grade com o seu professor de preferência. Olha que massa! Então tem vários professores de condicional, vários de administrativo, você escolhe com quem estudar aquela matéria em si. É ou não é verdade? Beleza? Já tem gente mandando mensagem aí para mim. Então vamos devagarzinho. Eu preparei uma provinha hoje bacana em razão da proximidade com a, a banca IDECAN da prova agora domingo. Mas nada a ver, a gente está preocupada com a matéria. Aqui a gente a ah, como eu estudo língua portuguesa para fazer uma questão de concurso, seja ela qual for. Como é que eu penso, o que, que eu tenho que saber na hora, como eu estudo? A minha, minha preocupação hoje, durante essa uma hora com você, é saber como nós vamos estudar a língua portuguesa para fazer as, as questões em casa. Muita gente fala assim, professor, me indica uma gramática aí. Cara, não tem como eu te indicar uma gramática por uma razão simples. Qualquer uma serve. Gramática é igual, é igual Bíblia, ela tem que estar lá do seu lado, você teve uma dúvida em tal coisa, você vai lá dar uma lidinha naquela dúvida em específico, tudo bem? Beleza? Então vem comigo que a gente vai é, estudar juntos essa matériazinha. Bom, ponto. Peguei uma prova atualíssima da IDECAN, em que a gente vai começar a trabalhar na parte aqui gramática... Eu vou dar uma puladinha no texto, se sobrar tempo no final, que eu quero que sobre, a gente começa a conversar sobre interpretação de texto também. Beleza? A gente põe em gramática aqui, mas é uma gramática geral, porque dentro da gramática a gente estuda fonética, morfologia, sintaxe, aí vem estilística e semântica, tudo dentro da gramática. Uma. Pro forma nesses cursos é que a gente separa o professor de gramática do de interpretação de texto, mas eu como eu sou da velha guarda, eu sou daquele que vem que, que a frente inteira era língua portuguesa e pronto. Então a gente vai estudar junto, beleza? Ótimo, maravilha. Põe lá pra gente, põe lá para mim. A interação que a gente vai fazer, gente, ó, interação, show de bola, viu? Você pode perguntar aí que eu tô vendo, tá? Show aqui, beleza? Eu quero ver você conversar comigo nesse chatzinho aqui. Tá bom? Eu já até coloquei, aí. vamos! Então a gente tá bem demais. Vamos lá. Devagar, para depois não chorar. Sempre tem um que põe assim um, uma mãozinha descurtida. É, eu tenho a ideia que é gente que não tem o que fazer na vida, né? Estudar que é bom, não estão estudando. Mas vamos lá. Devagarzinho. Não porque eu nem comecei a aula ainda. Como é que o cara não pode ter gostado de eu falar boa, boa, boa tarde? Nós estamos juntos. Vamos lá, vamos estudar. Eu tô com você e chamando os outros professores. A fazer o mesmo e agradecendo a presença, a presença deles aqui nessa ótima ideia de uma hora tarde antes do que nunca. Então vamos, vem. Põe lá, põe lá. Isso, obrigado. Aí tem um texto que eu vou ler aqui por conta da aula, mas que lá na hora você não precisaria, tá? Não tenho dúvida alguma em afirmar que Karl Marx foi uma personalidade excepcional, tanto por sua inteligência quanto por sua generosidade, pois dedicou sua vida à luta por um mundo menos injusto. Graças a homens como ele, as relações de capital e trabalho, que na época eram simplesmente selvagens, mudaram, alcançando as conquistas que as caracterizam hoje. Karl Marx contribuiu para mudar a sociedade humana, muito embora seu sonho da sociedade proletária se tenha frustrado. Nisso ele errou, e nós, que acreditávamos em, seus, em suas ideias, erramos com ele. Isso não significa, porém, que o sonho da solidariedade igualitária tenha que ser sepultado, continua vivo. E o que importa é encontrar outros meios de torná-lo realidade. Já alguns países têm avançado nessa direção. Mas, para que esse avanço é, prossiga, é necessário reconhecer que o sonho marxista estava errado, ainda que bem intencionado. Se insistirmos nos dogmas ditos revolucionários, como a luta de classes e a demonização da iniciativa privada, não sairemos do impasse que inviabilizou o regime comunista onde ele se implantou. Há que reconhecer que, se sem o trabalhador não se produz riqueza, seu empreendedor também não. Entregar o destino da economia a meia dúzia de burocratas foi um dos equívocos que levaram ao fracasso os regimes comunistas onde ele se implantou. Talvez, ou tampouco, pode-se negar uh, que o regime capitalista se move essencialmente pela exploração do trabalho e da acumulação do lucro. A ambição desvairada pelo lucro. É o mal do capitalismo que deve ser extirpado. E, creio eu, isso talvez possa ser feito sem violência, uma vez que, de fato, ninguém necessita de acumular fortunas fantásticas para ser feliz. A sociedade também não necessita ser irretor irretorquivelmente igualitária, mesmo porque as pessoas não são iguais. Uma pena, uma perna de pau, não deve ganhar o mesmo que o Neymar. Um perna de pau, né? Nem o Bill Gates mesmo que ganha um fé de táxi. E por falar nisso, para que alguém, é, para que alguém necessita ter, necessite ter a sua disposição de milhões e milhões de dólares, e por falar nisso, para que alguém necessita ter a disposição milhões e milhões de dólares para jantar a tripa forra, se ele, é, se ele investir em dinheiro numa empresa, criando bem e dando emprego às pessoas, tudo bem, mas ninguém necessita ter 10 automóveis de luxo, 20 casas de campo, nem dezenas de amantes. Tais fortunas devem ser divididas com outras classes sociais, investidas na formação cultural e profissional das pessoas menos favorecidas, usadas para subvencionar hospitais e instituições para atender pessoas idosas e carentes. Sucede que só avançaremos nessa direção se pusermos de lado os preconceitos esquerdistas e direitistas que fomentam o ódio entre as pessoas. Sabem, sabem por que Bill Gates deixou a presidência de sua empresa capitalista para dirigir a entidade beneficente que criou? Porque isso o faz mais feliz, dá sentido à sua vida. Muito bem, Ferreira Goulart morreu nesse, é, nesses últimos idos aí do ano passado, né, desde o ano passado para cá, então vamos lá devagarzinho. Bom, a primeira é texto. Lembra que eu falei que a gente vai pular um pouquinho de texto para a gente ir direto na, nas que dá para fazer sem precisar ficar voltando ao texto? Então, a gente vai ver, pula essa, pula essa, ótimo, maravilha. que ele fala de vírgula. E se ele fala de vírgula, ó, a vírgula logo após, é o que eu quero saber dele agora. Bem, muito bom, muito bom. E aí eu vou dizer assim para você de cara absoluta. Em, se insistirmos nos dogmas ditos revolucionários, como a luta de classes e a demonização da iniciativa privada, não sairemos, olha lá, ó. Não sairemos do impasse que inviabilizou o regime comunista onde ele se implantou. Maravilha, perfeito. O que, que eu quero com isso aí? Eu quero dizer o seguinte: ele quer a vírgula logo após o segundo travessão. É só. Ele quer que você analise essa vírgula. Ó. Então vamos bater um papo sobre essa vírgula. O que, que tem essa vírgula? Pode, não pode? Deixa eu ensinar uma coisa para vocês antes da gente seguir, para dizer que eu não estou te enganando. Aqui eu vou tirar tudo que está entre travessões, vou deixar só a vírgula lá. Vou tirar os travessões todos, só apagar aqui o um negócio. Aqui, aqui, caneta, volta para mim. Vou tirar o travessão e vou deixar só a vírgula lá. Aí eu vou analisar junto com vocês. Eu quero analisar junto com vocês se essa vírgula permaneceria aí mesmo eu retirando os travessões. É isso que eu quero saber. Se eu, eu, tirando os travessões daí, essa vírgula fica aí, ó. Se insistimos nos dogmas ditos revolucionários, não sairemos do impasse que inviabilizou o regime comunista. Então, esse se insistimos aqui, ó, é um advérbio, uma oração adverbial condicional. E ela está deslocada, né? É uma oração subordinada adverbial deslocada. E se ela está deslocada, cambadinha de gente boa, a gente precisa necessariamente saber o quê? A gente precisa necessariamente saber que toda vez que o advérbio está deslocado, está antes, porque a vírgula é o que? É, sujeito, verbo e complemento, não é? Se eu pegar o advérbio que, tá, que tem que estar tá no final e colocar antes, olha, a vírgula é obrigatória quando ele for muito grande. E é isso que ele está tratando aí. Então, o que, que a gente vai fazer? Vai procurar essa ideia. O que, que eu fiz? Antes de ler as, as questões que eles me deram, eu preferi entender o que ele quer. Porque ao entender, eu já elimino os absurdos, que eu não sou enganado por ele. Quer ver? Vamos lá devagarzinho. Ah, a diz assim: ó, tem seu emprego justificado, já que separa a oração adverbial, que está anteposta à principal, conferindo correção gramatical ao texto. Olha que maravilha. Põe assim: verdadeira, essa aí, boa para a gente analisar. A gente ainda não chegou lá, mas ela é boa. Não é? Aí eu venho aqui e falo assim: é facultativa. Já pode botar errado, porque ela não é facultativa. Ela é obrigatória. Para separar esse tipo de coisa, ela é obrigatória. Beleza? Tranquilão, dúvida, choro, ranger de dentes, loucuras, orgias ou depravações? Não. Então, beleza. Olha lá. Ela é obrigatória. Bacana. Então, já não é. essa. Se você ler o resto, ele vai te convencer de que você está certo. Tudo bem? Então, não leia o resto. Se ela não é facultativo, você sabe disso, para que ler o resto? Agora ele fala, é obrigatório, agora eu vou ler o resto. E separa objetos pleonásticos, quer dizer, repetidos. Repetidos. O que ele está dizendo aqui, essa primeira parte que tem oração condicionada, da outra, são elementos repetidos. É isso? Não. Então, já corta. Uma palavra nega o resto todinho. Beleza? Poderia ser omitida preservando-se a correção gramatical. Eu posso omitir? Não. Gente, ser omitida... E ser facultativo, ele está perguntando a mesma coisa. Errada. Tranquilão? É, só vai até D. Errada. Então, isso significa dizer o seguinte: nós já tínhamos achado qual é a questão de cara, letra A. Vem cá, se você não entendeu ainda. Como é que eu estudo, professor português? Eu, se fosse vocês, deixaria de lado a teoria, do lado mesmo. Começa a fazer por exercício. Igual a gente está aqui. O cara perguntou de uma vírgula. Eu não sei o porquê que aquela vírgula está lá. Eu vou voltar à minha teoria. Vou ler na teoria o que é vírgula. Eu vou encontrar que tem uma oração de antes e que ela é separada por vírgula da principal quando ela está anterior. Eu achei a questão. Venho aqui e começo a ler. Olhei. Ótimo. Aprendi. Fiz um resumo. Quando houver oração subordinada e tal, vírgula obrigatória. Beleza. Volto, leio o resto. Não é, não é facultativa. Não é pleonasmo. Não é emitido. Ah, eu não lembro o que é pleonasmo. Para na palavra pleonasmo. Volta a teoria, olha o que é pleonasmo, volta, se complete. Essa, essa busca por conhecimento faz com que você memorize muito melhor e mais rápido do que ficar, ler toda a teoria durante uma hora, durante outra hora faz o exercício daquilo. Não funciona. Tudo bem? Põe lá pra gente, por favor. Aí, na número. A gente está na 3, 4 agora. Vamos ver se ela é de gramática bonitinha. A relação de sinônimos, sinonímia é a mesma coisa de. Sinonimos. Mesma coisa. Entre os vocábulos distintos, diz respeito a determinados aspectos semânticos. Olha, de sentido do texto. Considerando-se a preservação do sentido original do texto, os vocábulos destacados a seguir seriam substituídos adequadamente pelas respectivas sugestões. Com a exceção de. Tome muito cuidado com isso aqui, ó. Ele quer então todos vão dar menos um. Esse um é que eu estou atrás, tá bom? Todos darão menos um. Então é desse um aí que eu estou atrás. Então vamos lá devagarzinho para a gente ver que fomentam ódio. Fomentar o ódio é alimentar o ódio, incitar o ódio, não é a mesma coisa? Fomentar o ódio, criar o ódio, incitar, ficar alimentando, incitando, provocando verdadeiro. Os dois estão bom. Não é essa a resposta que ele quer. Ele quer a resposta: exceção. Sonho da sociedade proletária se tenha frustrado, malogrado. Malogrado e frustrado é a mesma coisa. Se você vier aqui e colocar, se tenha malogrado, mal grado, mal agradecido. Então ele foi frustrado. Tudo bem? Beleza? Ele sofreu uma, uma frustração. Perfeito. Então aqui dá: aqui também. Ele quer trocar a ambição desvairada pelo lucro é o mal do capitalismo. Pela ambição frenética, desvairada, sem variação, loucura, total, frenética. Dá igual? Dá. Veja, ele não quer sinônimo perfeito. Não são sinônimos perfeitos. Ele diz que é, vocábulos distintos, determinados aspectos semânticos e contextuais ficam iguais. Sinônimos. Não sairemos do impasse que inviabilizou o regime comunista. Não sairemos do impasse que Desaveio. Inviabilizou, desaveio está errado. Desaveio é aquele que ficou torto, ficou sem rumo. Inviabilizar é não deixar que vingue. Não viabilizar. Então aqui não dá para trocar a letra D de dado. Ah, professor, mas eu não sei o que é desaveio. Ótimo. Você sabe o que é: incitar, malogrado e frenética. Pela exceção, você sabe que é a última. Não é a verdadeira que você tem. Olha que coisa maluca, hein? Vamos lá? Vamos mais? Então vai. Se eu disser assim para você então, de acordo com o texto, a excepcionalidade atribuída às personagens de Calmax vem de um conjunto de argumentos. É texto, vamos voltar. Daqui a pouco a gente volta para ela. Um, dois e 5, eu sei que está suspenso aí. Aí ele diz assim nas seis: considerando a ocorrência de uma relação de sentido entre agente, paciente instrumentação verbal. Temos a construção de predicado relacionada com distintas é, condições de vozes que ele quer. Deste modo, assinar a seguir o trecho relacionado cuja é, restrita na voz ou reescrita na voz passiva é possível. Veja, ela não está na voz passiva, ele quer aqui é a possibilidade de você escrever na voz passiva. Vamos lá? Vamos, ó, primeira tela branca. Vamos entender vozes do verbo. Como assim? Não entendi. Se o cara está perguntando para você vozes do verbo, na construção, né? Vozes verbais. Existem para nós leigos três vozes. A voz ativa, a voz passiva e a voz reflexiva. Não é uma maravilha? Na voz passiva ou ativa, mudar aqui a canetinha para ficar mais bonitinho. Eu tenho quando o sujeito da frase age, ele é o agente da ação verbal. Beleza? Tranquilo? Depois, na voz passiva, eu tenho como sujeito aquele que sofre a ação. Ou seja, a gente pode chamar de paciente da agente da ação, paciente da ação verbal e na voz reflexiva o sujeito vai agir e sofrer a mesma ação e sofre a mesma ação então ele é agente e paciente opa é para passiva é escrito assim né paciente da ação tá aí uma boa boa questão né passiva paciente não é isso mas aí, a voz passiva ela tem duas separações. Vou trocar de caneta de novo, para a gente entender. Existe a voz passiva analítica. Eu vou explicar porque que eu não apaguei. Eu não apaguei aqui, gente. Porque se eu apagar, some tudo, hein? Analítica e sintética. Quase eu botei o dedo lá. Sintética. Essas duas coisas são diferentes, porque A voz passiva analítica usa a locução verbal aquela que tem locução verbal dois ou mais verbos. E a voz passiva sintética, eu uso o C que a gente vai chamar de partícula apassivadora. Beleza? Tranquilo? Show! Então vamos lá, devagarzinho pra gente não errar. a gente não, não sofrer a ação aí da barada. Se eu disser assim para você, sabendo disso tudo aqui, ele quer aquela que é passível de entrar na voz passiva. Então eu vou pegar outra tela branca para a gente discutir só a voz passiva. Existe uma tabela que a aluna adora tabela, você sabe, né? Existe uma tabela de conversão da voz ativa para a passiva que é uma tabela que deve ser respeitada e eu vou explicar para você o porquê que você nunca mais vai errar na sua vida uma questão dessa. Por quê que deve ser respeitada essa tabela? Então, galera, se a gente tem que ver verbo aqui, ó, verbo loucamente. Eu sei que deu uma caída na transmissão, mas vamos lá, todo mundo junto. A gente está aqui, vamos lá, vamos gravar esse negócio. Verbo transitivo direto. Então, eu tenho que saber que se eu disser assim, ó, quem verbo mais verbo. E eu consegui pensar no seguinte: se isso aí sair sem resposta, ou a resposta for um advérbio, o que eu tenho é um verbo intransitivo. Se sair sem preposição a resposta, eu tenho o verbo transitivo direto. E se sair com preposição, eu tenho o verbo transitivo indireto. Eu tenho que ter a parte direta para ser voz passiva. Se o cara coloca uma frase mais ou menos assim, a banca já está elaborando sua prova. Quando eu falo isso, a banca já está elaborando sua prova. Eu tenho a banca sujeito. Já está elaborando, quem está elaborando está elaborando algo direto, objeto direto. Então eu sei que esta frase é passível de voz passiva. Por quê? Porque eu tenho um verbo transitivo direto. Basta eu voltar, eu pego o que é objeto direto e transformo em sujeito. Sua prova, porque aqui é a voz ativa, ó. Se você reparar, reparar aqui o sujeito age. Sua prova, ó, está Sendo elaborada pela banca. Você agora classificar junto comigo essa frase aí, fica assim, ó. Sua prova, sujeito que sofre a ação, está sendo elaborada a locução verbal e pela banca o agente da voz passiva. Por isso, quando tem verbo transitivo direto, é passível de ser. É, voz passiva. Por quê? Porque o direto não tem preposição e ele pode virar o sujeito, porque todo sujeito não pode ser preposicionado. É por essa razão, gramaticamente falando, tá bom? Beleza? É, me põe aí na tela, deixa eu, deixa eu resolver umas dúvidas do pessoal que está no chat aqui, loucamente. Depois a Nai manda para mim o resto das dúvidas todas, tá? É, que ficaram aí depois. Tem gente de Iporá, no Goiás, São Paulo, Rio de Janeiro, DF... Giruá, Rio Grande do Sul, tchê! Salve! Ó, ah, é... Pernambuco, ah, Pesqueira, é, Kelly? Pesqueira. Tem gente que fala... Ah, Flávia... Concorrência, professor. É verdade, também acho. A vaga dele será nossa, professor, também acho, Cristine. A ah, Guarujá, já morei em Guarujá aí, nas pitangueiras, hein? Tem o Bruno aqui do DF, a Flávia Cabral, de Quixadá, doutora. E eu quero mandar um beijo grandão... Para a Michelle, gente boa, tá sempre assistindo as minhas aulas, sempre loucamente. Bom, aí tem o Antônio. Ah, curti as aulas e tal, Antônio, beleza? pessoal gostando, fã do professor, Gustavo Salles, Gustavo. Eu que sou seu fã, meu amigo. Márcia Ramos tá aí sempre na área, né, Márcia? Tá, tá sempre comigo. Gostei da dica, Tati? Dica show, vai ter mais daqui a pouquinho. Aula show, obrigado. Valeu, Michele Moura. Olha aí, a Michele, para quem eu mandei um abraço, tá sempre aqui, beleza? E vamos lá, aí o pessoal falando de travou, falando de, de, de terceirização. Eu sei o seguinte: quanto mais você pensa em terceirização, mais você perde tempo estar tá estudando. Porque concurso sempre vai haver, sempre haverá essa terceirização que foi aprovada e foi na iniciativa privada, porque na pública é inconstitucional, então não nos preocupemos. Vamos lá, vamos lá. Põe lá para mim. Vamos voltar a frase lá, vamos voltar, porque aí é que, que, né, que a giripoca pia. Aí ele diz assim na 6, olha bem, presta atenção. Considerando a concorrência de uma relação semântica entre agente, paciente, instrumento da ação verbal, temos a construção do predicado relacionado com distinções vozes. Distinções de vozes. Desse modo, assinarem a seguir o trecho é selecionado cuja reescrita na voz passiva é possível. Bom, se ele quer que é possível, ele quer qual dessas frases tem verbo transitivo direto? Na verdade, a pergunta é essa. Então se eu falo, quem errou, ele, ele, quem erra, erra e pronto, ou erra em algo. Verbos ah, já alguns países têm avançado. Quando ele tem avançado, quem tem avançado, tem avançado e pronto. Ou nessa direção que é lugar, verbo transitivo Se sem o trabalhador não se produz riqueza, olha, não se produz riqueza. Olha que massa. Não, riqueza não é o que? Produzida, já está na voz passiva. A letra C é aquele que ele quer. Karl Marx foi, é verbo de ligação. Então ele quer, quem produz, produz algo. Se você fosse em cima dos verbos, olha que fácil. Ivo, quem produz, produz algo. Pronto, achou a resposta, é essa. Beleza? Tranquilão, beleza? Show de bola? Dúvida, choro, ranger de dentes, loucuras, orgias ou depravações? Então repara. Sete. É agora. A sete é a dureza. Na sete. Ele diz assim, tendo em vista os aspectos linguísticos, assinale é a afirmativa correta a respeito, ó, né, referente ao trecho selecionado. Então ele quer a resposta correta a respeito do trecho selecionado. Vamos lá devagarzinho. Na 7, a ambição desvairada, a ambição desvairada, né? Pelo lucro, é um exemplo de ocorrência da voz passiva. Alguém diz aí, professor, a, aqui disse para mim assim: é, loucamente me disseram assim, ó, Brasília tá pegando fogo, qual é a figura de linguagem? Eu vou te falar, metáfora. Mas é que ele não quer isso, ele quer a ocorrência da voz passiva, identificada pelo emprego da contração do pelo. Olha, voz passiva a gente já sabe, o sujeito sofre a ação. A ambição desvairada pelo lucro. Você não está nem vendo o verbo aí. Se ela é ambição pelo lucro, está ligada à palavra ambição, que é nome. Ambição por algo. Isso aqui é complemento nominal, não é agente da passiva. B de bola. As formas destacadas em mudaram, alcançando as conquistas que as caracterizam hoje. Estão, corretamente, estão corretas gramaticalmente de acordo com a concordância estabelecida com o mesmo vocábulo. Ele quer saber se o mesmo vocábulo é o que fala sobre mudaram, que é o que se refere ao as. Lá no parágrafo 2, vamos voltar para a gente achar essa frase. Mudaram, parágrafo 2 e o as. Graças a homens como eles... Lá, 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 lá. Então vamos ler. Graças a homens como ele, as relações de capital e trabalho... A gente já viu que o travessão não precisa nem ler. Mudaram. Então, as relações mudaram. Alcançando as conquistas que as caracterizam. Que caracterizam quem? As relações de trabalho. Perfeito. Beleza? Perfeitinho. Relações de trabalho. Muito bem. Então, a B, na 7, lá na 7 a gente está. É correta, bacana, cheirosa. É a B a resposta. Mas aí a gente não sabe ainda, vamos ver o resto? Em entregar o destino da economia a meia dúzia de burocratas foi um dos equívocos que levaram ao fracasso os regimes comunistas onde ele se implantou. Economia e levaram operam sua regência através da mesma preposição. Olha bem, economia e levaram operam sua regência. Olha, entregar o destino da economia à meia dúzia. Esse A não é de economia, é de entregar algo, destino, a alguém. Meia dúzia. Não é de economia. Então já não tem regência economia. E levaram foi um dos equipes que levaram ao fracasso os regimes. Quem leva, leva algo a alguém, ou alguém a alguma coisa. Levaram os regimes, direto, ao fracasso, indireto. Olha que coisa mais, mais maluca. Ele estava perguntando o verbo entregar e levar. Se aqui no lugar de economia tivesse escrito entregar, o itera era certo. Mas ele é errado por conta dessa parte de economia. Tudo bem? Beleza. O emprego de tampouco em tampouco pode-se negar que o regime capitalista se move essencialmente pela exploração do trabalho e pela acumulação do lucro. Tem por objetivo conferir ênfase à ideia posterior e contribuir para a coesão textual. Sua missão manteria o aspecto semântico original. Tampouco significa dizer também não. O sentido é esse. Então eu não posso tirar porque eu firo o sentido. Ele diz que eu posso tirar, ó. Sua missão manteria o sentido. Não, não manteria. Primeiro, e tem por objetivo conferir ênfase à ideia posterior. Não. Ele está a conferir soma, adição, não é ênfase. Tudo bem? Então ficou a letra B de bola na número 7. Beleza, beleza, beleza. Dentre os elementos que contribuem para a organização textual estão as formas remissivas, sendo fundamentais para a construção textual. Dentre as expressões destacadas, remissivas, aquelas que são ligadas ao anterior. Dentre as expressões destacadas a seguir, não se trata de uma expressão referencial anafórica, ou seja, anterior, que é o contrário da catafórica, que é depois, não é antes. Então cuidado, ele quer que não é anafórica, ou seja, que não se refere de trás. Pode ser até para da frente, ou pode ser nada. Não tem problema nenhum. O nada também aí é bem aceito. Beleza? Vamos lá ver? Ele diz assim, o regime comunista onde se implantou. Ele se implantou no regime comunista, ou o regime comunista onde se implantou o regime comunista. É B? Vamos lá na 4 para a gente entender essa frase. No 4 aqui, ó. Porque senão você vai passar que é para antes. Vamos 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 criar um, um login aqui para nossa cabeça. O onde significa lugar. Sempre. Se não tiver lugar, ou ele não se refere ao anterior. O onde está errado. No caso aqui não vai estar tá errado porque é o texto. Mas eu vou voltar lá no quarto parágrafo só para a gente ver se onde comunista, para você entender na frase o que ele quis dizer. Um, dois, três, quatro. Beleza até aí? Ele fala assim: vou ler a partir daqui, ó, onde eu passar o traçozinho. Se insistirmos nos dogmas ditos revolucionários, não sairemos do impasse que inviabilizou o regime onde ele se implantou. Onde ele, o regime, se implantou. Se implantou em algum lugar. Esse onde não está se referindo a nada para trás. Ele está se assim, não é, em que viabilizou o regime, em que ele se implantou. Ele se implantou naquele regime. Não, não é no regime. É no lugar onde ele se implantou. Esse aqui está no lugar de lugar mesmo. A palavra lugar. Enviabilizou é, o regime no lugar em que ele se implantou. Beleza? Onde ele se implantou? Então aqui está significando lugar. Não está se referindo a um lugar anafórico. Cadê você? Não, não é aqui não. Estamos lá longe já, aqui. Então, esse onde não é o lugar, é o que ele quer. Não é, ó, não é, é, é referencial de trás, anafórico. Vamos ver como é que funciona? Isso talvez possa ser feito sem violência, se isso se refere a algo que foi dito atrás. O seu sonho da sociedade proletária se tenha frustrado. O seu, do Karl Marx, que, se, que importa. É encontrar outros meios de torná-lo, tornar algo que foi dito antes. Então, todos estão antes, menos o A. O A pode parecer estar tá antes, mas para isso tinha que ter um, um significado de lugar. Beleza? Tranquilo. Dúvida, choro, Ranger de Dentes? Estamos chegando ao final das de gramática, hein? Dentre os elementos que conduzem à progressão textual está a referenciação constituindo a atividade discursiva, veja, Maria, o povo que escreve difícil, né? Ó, é referenciação, é referente, constituindo a atividade discursiva, quer dizer, de escrever, nada demais. Progressão textual é a capacidade que a pessoa tem de na hora de escrever um texto e aumentando as informações sobre o mesmo assunto, tá? Tendo em vista a retomada como estratégia de referenciação, pode-se afirmar acerca dos termos destacados no trecho Graças a homens como ele, as relações de capital e trabalho, que na época eram simplesmente selvagens, mudaram alcançando as conquistas que as caracterizam hoje. Ele quer lá aqui. O que a gente pode afirmar? Ele quer, ó, Pode se afirmar que. Então ele quer a verdadeira. E se ele quer a verdadeira, vamos atrás dela, não tem problema nenhum. Letra A. A letra A diz assim, o pronome ele introduz. No texto, um objeto do discurso. Então, o pronome ele no texto introduz o um objeto do discurso. Repara. Graças a homens como ele, ele, Karl Marx, ele é o objeto do discurso? Não, não é. Porque o objeto do discurso é discutir, por exemplo, a, as, as diferenças de classes, a solidariedade, a parte. De você ter uma, a não divisão mais. Então, vamos botar aqui: solidariedade. A parte da divisão errada de proletariado e os, os, o empreendedor. Uma nova visão, se você quiser falar, dentro do passado. Beleza? Então, não, não, ele não é o objeto do, do discurso. Agora, as ideias dele, tudo bem, mas Karl Marx não. As relações de capital e trabalho passam a ocupar no trecho em análise o foco do discurso. Ele fala: graças a homens como Marx, as relações de capital e trabalho mudaram, alcançando as conquistas. Pronto, você, a resposta do de cima está na de baixo. As relações do, de capital e trabalho novas é, são o objeto do discurso que eu tenho. É a B, mas vamos lá devagarzinho para a gente entender. Em. Que as caracterizam. O termo destacado retoma um objeto discursivo conquistas presente no texto. No texto. Olha lá, alcançando as conquistas que as caracterizam hoje, que caracterizam as próprias conquistas, ó, conquistas que caracterizam conquistas ou conquistas que caracterizam as relações de trabalho. Não é verdade? As conquistas caracterizam as relações de trabalho. Conquistas é sujeito. De caracteriza. Quem caracteriza que caracteriza algo. Olha lá, ó. sujeito. Então, ele, o as aqui está no lugar de relações e não de conquistas. Cuidado, que essa aí engana fácil. Os dois estão no feminino. Os dois são também plural. E a letra D de dado fica em função de retomar um termo já mencionado: o as. De as caracterizam. Poderá ser omitido. Oh, já pode botar aí errado, né? Não tem como tirar o objeto direto. Sem que haja prejuízo linguístico e semântico. Olha, alcançando as conquistas que caracterizam hoje. Caracterizam quem? Caracterizam o quê? Vai ficar faltando o objeto caracterizado. Não pode ser omitido. Objeto direto, objeto indireto, complemento nominal não pode ser tirado da frase. Beleza? Vamos para a décima e última desta leva, porque eu sei que a gente vai fazer umas de texto ainda ali. Tendo em vista a adequação da linguagem, a situação discursiva, vi de novo a mesma coisa. O emprego da expressão perna de pau em um perna de pau não deve ganhar o mesmo que Neymar. Eu acho que deveria. Eu gordo perna de pau deveria. Nem Bill Gates o mesmo que ganha um chofer de táxi. Na verdade, o contrário. O chofer que devia ganhar Bill Gates. Em, em relação ao texto indica, vamos lá devagar. Um afastamento, ó, então ele quer perna de pau aí no texto. Em relação ao texto indica o quê? A palavra perna de pau. O que, que ela quer dizer? Ixi, maria agora, hein? Quando eu falo o que, que ela quer dizer, vamos lá devagarzinho para a gente não errar. Beleza? Terculão? Vamos ver devagarzinho. Eu, eu já marquei as outras aqui. Ah, ah, marquei. Tudo marcadinho, bonitinho. Então vem devagarzinho. Olha lá. Se eu quiser dizer assim para você, um afastamento do discurso, perna de pau, afasta o discurso apresentado quando é o tipo de texto predominante. Ele faz isso? Escrever perna de pau ali vai afastar ah, ah, o discurso daquele texto predominante, que é o dissertativo, o discursivo? Não, né? O uso de uma figura de linguagem não afasta. Então anota aí, não afasta. Beleza? Se fosse todo o texto assim, tudo bem. Mas uma hora ou outra, não tem problema. O nível de formalidade linguística exigido, mas, ó, em relação indica, indica nível de formalidade linguística diferente, distinto, diferente, verdade, porque do nada ele estava falando de Karl Marx, falando sobre é, a sua relação que tem com, com o trabalho, as relações de trabalho, né, e, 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 e capital, e assim vai, mais adequado à situação de produção de tensionalidade textual, adequado por quê? Porque ele quis dar 12 extremos, quais extremos? Neymar, um excelente jogador, um perna de pau, um péssimo jogador, então ele quer os extremos, Bill Gates, o cara mais rico do mundo, e um chofé de táxi, que não é, nem chega perto de um mais rico do mundo, meio preconceituoso aí, mas dá ideal, ideal. Tudo bem, beleza? Qualquer um que ele colocasse aí, a gente ia falar que era preconceito, né? Põe professor, que eu não acho. É, nem o Bill Gates é o mesmo que ganha o professor, porque eu tenho pena do Bill Gates. Beleza? Até aí, tranquilo? Mas adequado, é extremos, adequado à situação. Quer dizer, é um nível de formalidade diferente do que estava sendo tratado, mas é adequado ao que ele quer mostrar, essa ambiguidade, esse extremo, essa dicotomia, esses dois polos, essa dualidade, esse nihilismo. Entre esses dois, tópicos, é, esses dois tópicos. Verdadeiro. A B é boa. Marca B e vamos atrás da C e da, e, da D para a gente poder negar. A utilização de uma linguagem com maior nível de afetividade. Afetividade? Você, quando fala perna de pau, ele está sendo afetivo? Não, né? Já corta. É, recurso argumentativo empregado para esclarecer a tese apresentada? Também não. Reforça, não esclarece. Uma relação de proximidade entre os interlocutores com a finalidade de haver uma igual aproximação quanto ao ponto de vista defendido. Olha, essa aqui é muito boa para a gente discutir. Uma relação de proximidade entre os interlocutores. Chamar o cara de perna de pau não mostra essa proximidade. Isso aqui é para te enganar. Proximidade é quando fala você que acha isso, o que você acha. Não seria possível perguntas. Chamava o cara de você. Conversar com você durante o texto. É proximidade entre interlocutores. Não conversar com você, usar linguagens comuns, não quer dizer que o cara quer ser próximo a você, não. Não necessariamente. Beleza? Tranquilão? Então a 10 já foi. Falando aí do aluno VIP, já que entrou aí na, na parte, o aluno VIP, a gente falou no começo dessa transmissão e está falando agora de novo. Presta atenção, são mais de 3 mil, lá vai pancada de vídeos. Com acesso ilimitado, tem aquela história de assistiu três vezes caiu, teve quatro acessos já foi, não sei quantos minutos eu ainda tenho. É ilimitado durante um ano inteiro, olha aí, por R$ 119,90. Ou seja, seja um aluno VIP, vem para cá, tá gostando da aula, assista as aulas do professor Léo Matos, Gustavo Sales, Décio, enfim, todo mundo que está aqui. As minhas aulas de, de gramática, interpretação de texto, redação oficial, redação discursiva, exercícios, é tudo liberado, aluno VIP. Beleza? Tranquilo? No final a gente volta e fala mais um pouquinho do Merchan, aluno VIP. Vai, vai daí, Iogurteira! Vamos, a mulher da Iogurte vai falar agora. Põe lá para mim. Aí eu vou voltar aqui pra gente fazer as outras. Ai, Iogurte, a teme. Ó, um. Considerando a estrutura textual apresentada e o desenvolvimento das ideias ao longo do texto, assinale a afirmativa que é correta. Agora a gente está na interpretação de texto. Foca em mim, como diz o povo aí, para eu falar um negócio. Gente, interpretação de texto, vou te ensinar como é que se faz e a partir de hoje você só vai fazer desse jeito. Você vai pegar a prova, as provas que você está estudando, porque agora você não estuda mais teoria. Você vai pegar as provas. Tá aprendendo? Não é? Não? Hein? Todo mundo, Michele, todo mundo aí? Beleza. Você vai pegar a prova e vai, ao ler a prova, não leia o texto. Vai direto no item. Faz todas as de gramática primeiro, pesquisando, igual eu já falei, lendo, trazendo a informação para dentro do, da questão. sou intuito, gente, não é acertar o item. Ah, acertei! Nossa! O seu intuito é estudar. Não fique com vergonha, caiu lá a crase, puxa, eu não lembro disso. Vai atrás de crase, volta para o texto, faz a de crase. Beleza? É assim que funciona, estudando a possibilidade de achar aquela informação, aquela resposta. Beleza, fez o resumo, guardou lá as de gramática. Aí tem as interpretações de texto. O que você vai fazer? Moleza. Você vai pegar, não vai ler o texto também, vai ler as alternativas que estão aqui. Vai ler todas as alternativas, primeira vez, está estudando. Volta e lê a primeira alternativa. Depois lê a segunda, depois a terceira. Né? A primeira você vai achar, tentar achar no texto onde ela está. Aí você vai lá e marca se é verdadeira ou falsa. Eu vou fazer junto com vocês, devagar, para não errar. Sobrou, a gente fez as de gramática, cumprimos a nossa tarefa, vimos voz passiva, ativa, verbo. A gente viu um bocado de coisa e anáforas e tal, e agora a gente vai ver devagarzinho como faz essa questão, beleza? Volta lá para a questão para gente ver como é que funciona. A ideia de solidariedade, olha bem, ele é quer é assim, considerando a estrutura textual apresentada e o desenvolvimento das ideias ao longo do texto, assinale a alternativa que é correta. Vamos lá devagar, correta. Assinale oh, a ideia de solidariedade, igualitária é apresentada a princípio e contestada mediante argumentação consistente. Olha o que ele quer. A ideia de solidariedade é apresentada e contestada, quer dizer, ele vai contra uma sociedade igualitária. Ao ler isso, eu sei que a gente já leu o texto juntos, mas ao ler isso, você acha isso normal ou anormal? Vamos chamar assim, positivo ou negativo? Você vai achar isso negativo, o cara? Falar de uma sociedade igualitária e contestar essa sociedade, beleza. B. Dogmas ditos revolucionários. Em dogmas ditos revolucionários, ocorre a caracterização de um conceito a partir de um ponto de vista, que é o dogma, que compõe a construção da argumentação do texto. Então ele diz: compõe a construção da argumentação do texto. Até agora eu não estou entendendo nada, mas eu estou entendendo o que ele está me perguntando. Dogmas ditos revolucionários compõe a argumentação da construção do texto guarda aí isso aí é positivo ou negativo vou botar aqui positivo compor revolução revolucionário compor a argumentação do texto Não tem nada de ruim a exposição das informações históricas políticas e econômicas permite constatar a finalidade textual principal de informar e esclarecer acerca do assunto abordado Ó, a exposição de informações históricas, eu tenho que achar história, política e economia, permite constatar a finalidade textual principal de informar e esclarecer acerca do assunto. Ele está dizendo que a principal história é informar. Também não vi nada demais, vamos botar aqui neutro. Né? Como, como ponto de vista central da argumentação do texto apresentada está a constatação de que os ideais marxistas obtiveram. Conquistas positivas divinda da luta por um mundo melhor. Olha lá, como ponto central da argumentação. Quer dizer, o centro da argumentação é falar sobre as ideias marxistas, como a, aquela que deu conta da, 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 da luta. Bom, agora, sabendo o que ele me perguntou, isso aqui também, beleza, é, nem fé nem cheira, ele aqui perguntou ponto central, ponto central, tá vendo? E aqui ele perguntou também, argumento central. Vamos lá devagarzinho. Vou voltar. Tudinho. Porque agora a gente precisa fazer. Peraí, peraí, aí. Ele precisa me falar sobre. Sobre. Tudo aquilo. Eu vou procurar uma por uma. Deixa eu botar de vermelho aqui. E apagar essa parte. Pra gente ter liberdade aqui na hora de fazer, né? E, e sabendo que a gente já viu um monte, ó. Vou avançar um pouquinho só a gente voltar lá. Olha o que, que a gente já viu. Fazendas de gramática. Vem comigo, ó. A gente já viu essa frase, se insistirmos em dogmas revolucionários, como a luta de classe, a demonização da iniciativa, não sairemos do impasse que viabilizou o regime comunista onde ele se implantou. Tudo bem? Então, olha só, ele fala, o dogma revolucionário ocorre a caracterização do conceito a partir do ponto de vista que compõe a construção da argumentação textual. Exatamente esse, de dogmas revolucionários. Beleza? Mas vamos lá. Outra coisa que a gente já viu. Eu só naquelas que a gente já fez, tá? Vamos lá devagarzinho. Essa aqui a gente não fez, as cinco não. Ah, ah, eu vou atrás daquelas que tem o um texto, tá, gente? Beleza? Olha aqui, ó, outra que tem. Graças a homens como Karl Marx, as relações de capital que na época eram simplesmente selvagens mudaram, alcançando conquistas que caracterizaram hoje, alcançando conquistas. Elas mudaram, ó, e alcançaram conquistas. Cadê minha caneta está aqui? mudaram e alcançando conquistas hoje, que caracteriza essas relações hoje, não é? Beleza? Ótimo, maravilha. Bom, sabendo disso, vamos, vamos, vamos lá. Eu já sei que, só de ler isso aí, eu já conheço mais ou menos o texto. O que, que você vai fazer? Você vai usar a teoria que eu uso, de, de ler as primeiras linhas de cada texto. Então eu vou voltar lá na minha, na minha questão, já sei o que eu já li um bocado, e vou querer saber o que, que ele falou de primeira. Primeira pergunta foi: a ideia de sociedade igualitária. Eu vou pegar a palavra igualitária e vou ver aí se ele quer ou não quer isso aí. Vamos lá. Devagarzinho. Não tenho dúvida alguma em afirmar que Karl Marx foi uma personalidade excepcional, tanto por sua inteligência quanto por sua generosidade. Pode dizer de igual tal, beleza. Graças a homens como ele e tal. Contribuiu, ó, eu tô lendo só os começos. Graças a graças a homens como ele, aqui até aqui a gente já leu em outro item Marx contribui para mudar a sociedade humana, muito embora seu sonho se tenha frustrado. Beleza? Nisso ele errou. E nós erramos também. Beleza? Olha, sonho, olha a palavra igualitária, fui atrás da palavra igualitária. Não significa, porém, que o sonho da sociedade igualitária tem que ser sepultado, continua vivo, e o que importa é encontrar outros meios de torná-lo realidade. Então vamos lá? Vou, posso voltar? Ou posso ir lá na, na minha questãozinha só para você ver? Achei a primeira. Ideia de sociedade igualitária é apresentada a princípio e contestada. Ele contestou, ele disse que é possível. Ele disse que é possível, lá no texto está é escrito isso, por outros meios. E que a gente tem que achar esses meios. Então a primeira já está errada. Vou atrás do tal do dogma dito revolucionário, beleza? Ele diz que ocorre a caracterização de um conceito a partir de um ponto de vista que compõe a construção da argumentação textual. Vamos voltar lá. Quando ele fala dos dogmas. Até agora eu não achei mais dogmas. E eu quero ir atrás da parte dos dogmas. Por quê? Porque o resto não me interessa. Então eu achei a palavra dogmas aqui, ó. Ditos revolucionários. Vamos ver em que contexto ele está. Ah, se insistimos nos dogmas ditos revolucionários, como a luta de classe, a demonização tal, não sairemos do impasse que inviabilizou. Então, se a gente insistir nesses dogmas, a gente não vai sair do impasse. Ou seja, o grande ponto-chave é largar os dogmas para trás. Eita, que eu só vou para frente, né? Aí ele diz assim, ó. Em ditos dogmas revolucionários, ocorre a caracterização de um conceito a partir de um ponto de vista que compõe a construção, não é verdade? Olha, ocorre da caracterização de um conceito, verdade, que é a partir de um ponto de vista que eles têm que ser o quê? não mais insistidos nele, que compõe a argumentação, tá certo? Essa é boa, segura. Ele não está falando que os dogmas são bons, ó. Caracterização de um conceito. Qual é o conceito? Se a gente tem, se a gente insistir no dogma, a gente não avança. Esse é o conceito. Se insistimos no dogma, a gente não avança. Nem sei do que ele está falando. Mas eu sei que esse é o conceito. Aí eu vou na letra C e vou lá devagarzinho. Eu falei que demora de interpretação de texto demora e eu quero que vocês façam assim durante pelo menos um mês para você falar como é que você vai acertar muito mais de interpretação de texto, porque você não quer saber do texto inteiro. Vai acertar muito mais e vai ter uma melhora substancial. Oh, vamos ler a pergunta: a exposição de informações históricas, políticas e econômicas permite constatar a finalidade textual de informar e esclarecer. Acerca do assunto abordado. Repara. Primeiro, vamos lá ver devagarzinho. Primeiro, ele não falou nada de economia. Absolutamente nada. Você pode procurar aí a economia, ele vai falar sobre trabalho, o empreendedor. Ele vai falar a ambição pelo lucro. Mal do capitalismo, mas ele não fala, não dá exemplos de economia. A sociedade necessita tal, perna de pau como tal, beleza? Então ele fala o que? Ele não fala nada sobre economia em si. Ele fala sobre acúmulo de dinheiro e ele fala sobre doar esse dinheiro. Então ele fala a exposição das informações históricas. Fala de Karl Marx. Política também não disse. Econômica mais ou menos, vou botar assim cortado. Permite constatar a finalidade textual que é informar. Não é convencer você de que a outros convém ser você de que há outras formas de você o quê? De você mexer com dinheiro. Então a C é errada. Ele não quer informar, é convencimento. A diferença do texto informativo é que ele apenas põe o dado. E o do convencer não, ele está lá dando vários exemplos, vários dados, várias ações em prol de você mexer direito com o seu dinheiro. D. Como ponto central da argumentação textual apresentada, está a constatação de que os ideais marxistas obtiveram conquistas advindas da luta por um mundo melhor ele fala de ideal fala vou botar aqui fala só que esse é o ponto central não a gente já viu que na B ele tem que ele vai contra esses ideais marxistas como eles, são, é, como eles foram falados tem que ser mudados esses ideais beleza então ficou letra B de bola se você olhar lá vai ser B também no gabarito Eu não sei o gabaritão tá gente estou fazendo agora Aí ele fala lá e fala assim, ó, dois, mesmo porque as pessoas não são iguais, pode-se afirmar que a partir do emprego da expressão mesmo porque, quando eu falo assim, olha, presta atenção, se eu falar assim para você, A acontece mesmo porque acontece B. Hã? Quer ver, olha, o A acontece mesmo porque acontece o B. Então quando ele fala mesmo porque, ele quer, quer dar que ideia. Ó, isso acontece. Vamos dizer assim. Eu saí hoje, mesmo porque estava afim. Hoje cedo. Já tinha tido essa ideia hoje cedo. Então, essa ideia acontece primeiro. Essa aqui acontece depois. Então, veja. Ah, então, vai. Vamos lá devagarzinho? Há uma a função anafórica. A gente já viu o que é anáfora: aquele que se refere ao de trás. Então, o mesmo porque se refere ao de trás. Sim, reiterando, reiterando quer dizer, afirmando é afirmando? Não, não reitera, não reafirma. Isso acontece porque isso acontece mesmo. Não, esse mesmo porque seria a ideia assim, ué, você vai sair? Vou sair mesmo porque eu já tinha combinado. Quer dizer, vai ser uma coisa meio que contrária ao que estava sendo combinado. Então não é reiterar. É uma, é uma ideia de ponto de vista diferente, né? Há uma associação de fatos que se relacionam como causa e efeito. Não. Não pode ser causa e efeito porque, ó, você, eu, eu sairei mesmo porque já tinha combinado. Ter combinado é a causa de sair? Não. Por que, que não é a causa de sair? Vamos lá ver devagarzinho. O que, que vocês me diriam se a gente fosse falar sobre mesmo porque aí? O mesmo porque não é causa? Porque ele diz, combinar de sair é o motivo pelo qual eu vou sair? Não, é a explicação. Como é que eu sei disso, professor? Eu não sei se eu vou sair ou não. Eu estou dizendo, eu vou sair. Mas é uma dúvida. Causa e consequência, gente, nunca tem dúvida. Tá? Causa e consequência é o seguinte: eu irei à festa. Olha a diferença. Porque ela insistiu. Então, ela já insistiu, eu vou à festa. Se eu trocar o porquê para o mesmo porquê, eu iria à festa mesmo porque ela insistiu. Quer dizer, eu não estava afim de ir para a festa. Não é o motivo pelo qual. Beleza? Então não é causa e efeito. Pode-se constatar o uso ultra formal da língua. Ave Maria. Apenas encontrando a modalidade de escrita. Não, mesmo porque a gente fala direto. Olha, você não vai sair hoje mesmo porque já está chovendo. Quer dizer, é um outro motivo pelo qual. Por isso que não é causa, né? Ocorre a introdução de um argumento Verdade é um argumento, é uma explicação, não é a causa. Tá? Para um ponto de vista expresso no anterior, ó, eu vou sair, mesmo porque, né? Então ele fala assim: tem que tratar as pessoas de forma desigual, mesmo porque elas não são iguais, mesmo. Beleza? É só uma. uma O que a gente está fazendo ali é explicando um fato anterior. Boa, essa nem precisava ter voltado, né? Mas vai lá, passou. E aí a gente ficou de fazer a cinco. Cara, a cinco é muito doida. De acordo com o um texto, a excepcionalidade atribuída à personalidade de Karl Marx, aí vem de um, de um conjunto de é, argumentos. Ele quer a excepcionalidade. Vamos lá. Ah, vamos lá ver onde é que ele tá, onde ele fala da personalidade de Karl Marx. Então vem. Ele fala assim lá no texto. Segundo texto. Onde ele fala de Karl Marx é aqui, ó, tá? Ele fala assim: não tenho dúvida alguma de afirmar que Karl Marx, com a sua é, personalidade excepcional, então tá aqui a resposta: inteligência, quando por sua generosidade dedicou a vida à luta de um mundo menos injusto. Inteligência, personalidade, dedicou a vida a um mundo injusto. Vamos lá, cinco. Ele diz assim na cinco, ó. A gente de um conjunto de argumentos. Quais? Aspectos cognitivos. Inteligência. Altruísta. Generosidade. Ixi, é essa a resposta. E empregados em favor de ideais, que consequência resultados práticos. Menos injustos. Contribuir para um mundo menos injusto. Então, essa é boa. Grava ela aí. Mas vamos ver o resto. A confirmação e a aceitação de erros. Não, ele só fala bem do cara lá no item que a gente leu. A idealização e posterior, e posterior concretização de uma sociedade igualitária. Concretização. É concreta a sociedade igualitária? Em meio a um sistema aparentemente controverso. Não. O necessário afastamento de ideais. Não fala de afastamento. Tendo visto o cumprimento de ações que tinham por finalidade de instituir uma parceria entre a iniciativa privada e os demais segmentos. Que uma essa é doida, hein? Não tem nada a ver com o Karl Marx essa aí. Até aí, tranquilo? Olha que coisa louca. Deixa eu botar lá no. Aluno Vipia! Antes, uma hora tarde do que nunca. Ah, vamos lá? Gente, ainda tem aulinha do Francion aí no meio da conversa, esse cara que tá aí do meu lado. Beleza? Aí acima, né? Então cuidado, amanhã tem aula ao vivo com esse cara, beleza? A gente espera você, foi show de bola! Obrigado por estar aí! Desculpa a nossa transmissão ter falhado no meio do caminho um pouquinho, mas está tudo em ordem. A gente tá junto. Aliás, deixa eu colocar aqui meu telefone, anota aí. O meu telefone é 81, é 61, né? Que aqui em Brasília, que eu já vi gente ali de Pernambuco, de tudo que outro é lugar, Rio Grande do Sul, já dei muita aula em Santo Ângelo, dei muita aula em Porto Alegre. Ó, 81477837. Manda seu nome para mim no WhatsApp, para fazer parte da minha rede de transmissão. Professor Diego. Se você colocar nas redes sociais aí arroba @professor diego, você vai me achar em Instagram. Você vai me achar em Snapchat. Você vai me achar no Periscope. Você vai me achar no Facebook, no Liga de Lem. Você vai me achar em qualquer lugar. Beleza? Tranquilão, anotaram? Ó, oh, muito obrigado, foi show de bola, vocês são massa. Obrigado mais uma vez pela sua presença, presença de todo mundo aí Brasil afora. Valeu, obrigado, me procure, estou à sua disposição. Vamos, vamos juntos.